As amigas solidárias entregaram um importante complexo à comunidade Missão Belém em Benevides, a cerca de 34 quilômetros da capital paraense. A nova estrutura, que beneficiará idosos e pessoas em situação de vulnerabilidade social, contará com espaços para geração de renda. Nós estamos aqui, graças a Deus, inauguramos aqui a tão sonhada obra. É um complexo industrial, cozinha, padaria e fábrica de açaí da Missão Belém, para realmente subsidiar eles, né? Eles terem alimentos tanto para eles se alimentarem, como também para venderem. Hoje eles já fazem de uma maneira artesanal alguns pães e biscoitos em menor quantidade. Com esse novo complexo, eles vão fazer em grandes quantidades para poder vender mais quantidade de melhor qualidade. Sem falar no açaí, que nós temos até para as plantações de açaí, e vai ser beneficiado. O momento é muito especial, não só para a gente de fazer a entrega, que é uma realização, como para as pessoas que moram aqui e também toda a comunidade, porque eles estão pensando em expandir, fazer também oficinas aqui, então não ficaria restrito para as pessoas que moram aqui, mas também para todo o entorno, né? Então vai gerar renda para toda a população aqui ao redor, o que é muito bom. Uma emoção muito grande, porque foram 2 anos de trabalho das amigas solidárias incansáveis para que nós possamos hoje entregar esse lindo projeto. As amigas solidárias nós já vamos fazer 12 anos. Apesar de que mesmo antes, todas nós ajudávamos a Margarete antes mesmo de surgir as amigas solidárias. Então, o nosso olhar realmente sempre foi para que nós pudéssemos ajudar as pessoas que precisavam disso. E a Missão Belém, eu digo assim, surgiu nas nossas vidas e nós começamos a ajudar um pouco. Quando nós vimos a necessidade deles terem uma renda própria, uma subsistência, como as amigas já falaram aqui. Por esse motivo, nós envolvemos não só através de outros eventos para arrecadar, mas outras pessoas, como a própria arquiteta Larissa Chadi, que doou o projeto, né? A dona Adélia, que também ajudou contribuindo diversas formas, e nós, todas as amigas, de alguma forma, também estamos engajadas para que, justamente como a Cláudia disse, isso possa servir de subsistência para eles, que sirva para o comércio também aqui de Benevides, que com certeza com essa fábrica vai melhorar. Agradecer a Deus em primeiro lugar e essa comunidade, ao Padre Divan, que nos deu a oportunidade de ajudar as pessoas que são socializadas aqui por ele. E gostaríamos de agradecer também nossos apoiadores, que são inúmeros. E não tem palavras para dizer para eles o quanto a gente é grato de ver isso hoje virar uma cozinha industrial, para que essas pessoas que moram aqui, que estão sendo socializadas pela Missão Belém, virem profissionais. Tem padeiros, tem doceiros, vai ter uma fábrica de açaí aqui, que é da onde será o recurso deles daqui por diante. Nosso muito obrigado a todos os nossos patrocinadores mais uma vez. Olha, eu estou no grupo das Amigas Solidárias já há 8 anos e, gente, é uma satisfação imensa. A gente se sente melhor do que quem a gente ajuda, isso eu garanto. E é muito bom, eles precisam muito, eles são muito necessitados. Eles não têm incentivo nenhum de governo, vivem de doações. E a gente está muito feliz de ter construído essa obra para eles, para poderem melhorar o autossustento, né, da comunidade. E eu convido, inclusive, as pessoas que entrem em contato ou com a gente ou no Instagram do grupo da Missão Amiga Solidária, Missão Belém, para que possam também direcionar algum tipo de recurso. Às vezes as pessoas não sabem, querem ajudar e não sabem como. Procurem a gente, que a gente sempre tem pessoas que necessitam da ajuda. E vai ser muito bom que as pessoas se engajem, as pessoas querem fazer doações e a gente aceita qualquer tipo de doação.